Fala, meus amigos do YouTube, tudo certinho com vocês? Espero que sim, hein? Esse é mais um vídeo hoje. Eu vou mostrar pra vocês aí, né? Vocês já viram aí no início do vídeo, né? Foi feita a revitalização aí da casa Major Nicolete. E a gente vai mostrar, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês como é que ficou, né? A revitalização aí do local, tá certo? Então, se você não me conhece, meu nome é Lázaro Antunes, bem-vindo ao vídeo, bem-vindo ao canal. Se inscreva no canal se não é inscrito ainda, ative as notificações do sininho, já deixa o like no vídeo aí. Se você gosta de um pouco de história, um pouco de algumas curiosidades sobre Gramado e Canela, eu vou mostrar aí pra vocês, então, a casa aí do Major Nicolete, tá bom? Então, bora pro vídeo. Bem na rua torta, bem na esquina da rua torta, a casa do Major aí. O Major é responsável por ter selecionado as famílias, digamos, de alto nível social, de alto padrão social, alto poder aquisitivo na época, para colocar eles, tipo, ele selecionava as pessoas que iriam morar no nosso famoso bairro aí, Planalto, aqui em Gramado, né? E hoje é um dos bairros mais cobiçados aí, pela estrutura e pela beleza também, né? Aí tem a... Olha, ó, Museu Major José Nicolete Filho, Memórias de Gramado. Tem aqui uma cafeteria da Lugano, tá? Tem uma lojinha da Lugano. Aqui tem os quadros, né? Estava uma vez bem na frente da casa ali. Estavam pendurados ali e tal. Agora estão aí expostos, né? Aqui tem a entrada. Aqui é a casa. Antiga casa, né? Era a casa do cara, né, mano? E tá aí, foi revitalizada. E hoje é um museu. Aqui tem uma loja do Lugano. Pra você que quer comprar um negócio, que comer e tal, que ama comer na rua e tal, vocês podem comer aqui, tá? Pelo que eu peguei de informação, isso aqui não é da Lugano, tá? Lugano é só aqui de lá. Aí vocês podem sentar aqui e comer aqui e tal, tomar uma água, descansar. Vocês podem vir aqui aproveitar o ambiente, tá? Eu vou mostrar aí pra vocês. Olha que bonito aí, ó. Olha, é da Lugano também, tá top, né? Olha aí, ó. Que da hora, ó. Ambiente muito top, muito top. Aqui pra galera e tal. Ali tem um pessoal, ó. Aqui tem umas cadeirinhas. Hein? Tem mais esse espaço aqui. Olha que vista, hein? Vamos entrar aí então para conhecer a casa do Major, que hoje é um museu. E para deixar claro, este museu, gente, não é referente à vida dele, é sobre Gramado. Conta um pouco, só, obviamente, conta um pouco sobre a vida dele, mas é sobre Gramado, certo? Então vou filmar aí para vocês. Então, galera, estamos aí hoje no museu, onde é a casa, a antiga casa do Major Nicolete. E a gente tá com a nossa amiga Patrícia, que ela é do outro museu, que a gente já gravou o vídeo pra vocês, e ela vai estar contando aí um pouco da diferença deste museu com outro museu. Pode ser, Patrícia? Pode ser, sim. No Hugo Darius, a gente conta a história de Gramado desde a sua origem, desde o povoado, passando pela Linha Nova, a sede da Linha Nova, depois a transição da Linha Nova para aqui, para o Vasto Gramado, onde se deu o nome da cidade. E a origem dos festejos dos nossos veranistas. Já na casa do Major Nicolete, a gente agracia a outra parte. É a nossa flora,
fauna, nossos os povos originários daqui, nossos negros, os tropeiros e principalmente as mãos trabalhadoras de Gramado. Gramado ela não foi feita de uma mão só, ela foi feita de muitas mãos. E a casa do Major Nicolete, o nosso primeiro superintendente, o nosso administrador, se fala nisto, das mãos trabalhadoras, das mãos fortes que construíram Gramado para que encanta o visitante no dia de hoje. Esse aqui é lá na aviação férrea, gente. Eu já mostrei o museu lá pra vocês. Olha que da hora. E vocês vão ver um negócio muito doido agora. Vocês estão vendo esta rua aqui? É a Borges de Medeiros. E essas pedras aqui é onde passava eu ia dizer, avião é bom, né, gente? O trem, tá? Isso aqui é em direção à Canela, tá? É a rua da frente aqui que a gente tá, mais ou menos ali na frente. E o mais da hora que o meu amigo me contou aqui, ó. Ó aqui a foto, ó. Aquelas pedras que aparecem na foto é por aqui mais ou menos. E o trem passava aqui na frente, tá? E ia até lá pra Taquara, ó. Olha que da hora. E eu tô falando nesse trecho especificamente porque é muito curioso. Porque o Major, ele tinha uma mania de ficar nesta janela aqui da casa. Que tá fechada pra visitação lá em cima, a gente tá aqui, essa aqui tá fechada. Ele ficava aqui em cima olhando pra quem descia e quem subia no trem. Só pra vocês terem uma ideia, tá? Aqui tem bastante coisa, né? Cada token aqui conta um pouquinho, tá? Um pouquinho da história, tá? Aqui tem algumas fotos também que aparecem. Aqui tem mais um token. Mais um pouco de história para vocês. Poucos saberão o que, para que serve isso. Ah, mas apareceu o nome aqui. Tem graça. É onde eu carregava leite e água. Aí o trem passava bem aqui, ó. Bem aqui, ia lá pra rodoviária. Hoje é só ônibus, mas passava trem aqui. Que é muito massa. Essa parte que eu tava mostrando pra vocês. O telão aí, ó. Se vocês gostam de história, gente, vocês têm que vir aqui pra conhecer. Eu mostrei tudo, porém não falei quase nada, só um pouquinho, porque a ideia deste vídeo é incentivar vocês a vir aqui, pegar, ler as informações, olhar os videozinhos e aprender mais de Gramado, claro. Se você é curioso em relação à história de Gramado aqui, né? Ó, aqui é o escritório. Naquela época não tinha pia, não tinha torneira, né, gente? Então, aqui ó, como é que lavava o rosto e tal. A imagem do trem.
mais um token aqui da... colocar o videozinho pra galera. Aqui umas fotos. E aqui mais história pra vocês. Aquelas canetas top, ó. Aqui é a parte de trás, né? Mostrei pra vocês. Eles botaram tipo um vidro, um acrílico. E eles conseguem andar por aqui. Rapaz, o cara... olha como é alto o teto. Vocês não... eu não sei se vocês vão ter essa percepção que nem eu, mas o teto dessa casa, desse padrão de casa, ele é alto mesmo, tá? E aí, pessoal, aí... e aqui a rua torta, a famosa rua torta. Ali é a rodoviária, tem um pãozinho de linguiça ali dos colonos. Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Mostrei um pouco aí do museu, né, do Major Nicolette. Convido vocês aí a vir conhecer. Não mostrei tudo, obviamente, porque a ideia não é mostrar tudo pra vocês, é mostrar um pouco pra quando vocês virem aqui conhecer mais ainda sobre a história de Gramado. E também a moça que cuida aqui, ela comentou aí pra vocês, né? Ela não quis aparecer no vídeo, então eu gravei o áudio pra vocês aí, contando um pouquinho aí da ideia do museu, né? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal se não é inscrito, ative as notificações e sininho. E até o próximo vídeo. Valeu, gente. Fui.